Começa agora, plantão do Evangelho no Lar, viralizando o amor e a solidariedade. Olá, boa noite. Hoje, quarta-feira, dia 28 de outubro, 18 horas e 2 minutos, e o plantão do Evangelho no Lar vai pedindo licença para entrar na sua casa, no seu escritório, no seu carro, onde quer que você se encontre. Nós vamos pedindo esta licença amiga para, ao longo dos próximos 40 e poucos minutos, a estudarmos esta obra extraordinária que é o Evangelho de Nosso Senhor à luz da doutrina dos Espíritos. E hoje, quem está conosco, eu vou descobrir junto com vocês, porque eu ainda não vi. Então, boa noite, quem está conosco? Querido André, bom estar com você aqui, pessoal da técnica, muito boa tarde. Especialmente você, amigo, que nos acompanha nessa tarde, início de noite, para o Plantão do Evangelho. Bom demais estar aqui com vocês, André. É, realmente é muito bom mesmo essa reunião, né, Raquel, que nos colocamos aqui à disposição dos nossos irmãos espirituais para poder estudar esta obra extraordinária e também levar aos nossos companheiros que conosco estudam esta visão de consolo que a doutrina dos Espíritos, através do Evangelho segundo o Espiritismo, nos apresenta. Bom, você já sabe, esse programa, para poder funcionar, nós precisamos entrar em sintonia com aqueles que efetivamente são os roteiristas, os diretores, os produtores desta grande obra do Cristo na Terra, que é a Fundação Espírita André Luiz e este trabalho. E para que tal se dê, nós precisamos fazer a conexão neste Wi-Fi de Jesus, e isso se faz através da prece. Quem vai fazer por nós é a nossa querida Raquel, e nós a acompanhamos mentalmente. Vamos lá. Então, nesse momento especial, nada melhor do que a gente serenar os nossos pensamentos, entrar em sintonia de corpo e alma, com a nossa mente, com o nosso espírito, com as nossas melhores emoções, ao coração e à energia do nosso Príncipe da Paz, nosso Senhor Jesus, e ao nosso Criador, pedindo ao Criador de tudo e de todos que nos dê licença, nos dê permissão para iniciar o Evangelho desta noite no nosso lar, em conexão com a Rádio Boa Nova TV Mundo Maior, com a Fundação Espírita André Luiz e a todos os corações que nesse momento se conectam num só objetivo, né? Abrir a porta da nossa casa para receber essa luz bendita que libera a nossa mente dos pesos do dia a dia, o nosso corpo do cansaço e renova as nossas emoções. Então é em nome de Deus, hoje e sempre, que nós pedimos mais uma vez, com muito carinho, com muito amor no coração, que o nosso campo mental seja aberto e preparado para a lição de hoje e que possamos, ao final, nos sentir renovados, protegidos e fortalecidos, acima de tudo, na nossa fé, na nossa alegria de estarmos juntos mais um dia nessa grande oportunidade que começa e que se inicia. Em nome de Deus, então, começaremos o nosso Evangelho. Sob o seu doce olhar, assim seja. Graças a Deus. Graças a Deus, graças a Jesus. Então vamos dando início ao nosso Evangelho de hoje. Olha, hoje você que está meio melancólico, está meio para baixo, né? Raquel, você tem melancolia, Raquel? Ai, é cada tendência, né? Assim, aquele finzinho de domingo, né, André? Que a gente fala, mas o que sensação é essa que está chegando? Melancolia essa, que sentimento é esse, né? E muitas vezes, obviamente, a gente sente isso. E é claro que hoje existem nomes outros que trocam, né, melancolia por depressão, por exemplo, sentimentos mais profundos. Mas nós temos aí um pezinho, sim, muitas vezes na tristeza. Se a gente não toma conta, essa melancolia toma conta da gente. Isso é perigoso, né, André? Quem não tem um sentimento melancólico aqui e ali, isso faz absolutamente parte, né? O grande drama é quando a gente permanece nesse estágio, né? Aliás, antes até de abrir o Evangelho, vamos abrir um parênteses aqui para você fazer uma diferenciação que vai fazer muito bem para a sua saúde psíquica, sobre a diferença entre uma tristeza passageira, um sentimento melancólico ou uma depressão,
Né? Depressão é quando nós estamos num estágio de pelo menos, de duração de pelo menos 2 semanas, né? Aonde nós não nos encontramos, aonde nós nos perdemos, aonde sumiu o colorido da vida, onde a gente não tem vontade de fazer nada, aonde pensamentos suicídios começam a se dar em nossa vida, aí já é um caso um pouco mais grave, né? Agora, esses sentimentos passageiros, uma melancolia, uma tristeza, enfim, mas eu tenho para mim, viu, Kardec, ou melhor, Kardec, olha, tô elogiando você bastante, hein, Raquel? Que confusão boa, hein? Eu ganhei o dia 28 de outubro só aí, né, André? Mas eu tenho para mim aqui que talvez as três coisas são um pouco distintas, né? Três coisas, o luto, né? Que inclusive é uma obra muito interessante do próprio Sigmund Freud, se não me engano, Luto e Melancolia, né? E a depressão, eu acho que são coisas distintas e também não pode confundir depressão com ansiedade, embora às vezes as duas andam juntas. Mas de qualquer forma, já antecipamos para você aqui o nosso papo de hoje. Nós vamos falar sobre a melancolia, que é o item 25 do capítulo 5. O capítulo 5, você já sabe, bem-aventurados os aflitos, né? E a melancolia é o item 25 e é esse item que nós vamos estudar hoje. Nós já vamos fazendo aquele convite amigo para você participar deste nosso programa, ligando para o 11-2457-5011, né? A Margarete está muito afim de ouvir a sua voz, registrar a sua presença e passar aqui pra gente. Agora, caso você não queira conversar com a Margarete, sei lá, de repente não foi com a cara dela, nem conhece, mas não foi com a cara, tudo bem, ela perdoa, porque é um espírito evoluído, né? Aí você pode mandar pelo WhatsApp, 11-99643-3827, pode ser mensagem de áudio ou de texto, 11-99643-3827. Antes você fosse um espírito evoluído, hein, Margarete? Gostou desse elogio? Hoje eu tô elogiando todo mundo. Chamei a Raquel de Kardec, tô chamando a Margarete de espírito evoluído. Só que não, né? Como diz, só que não. Mas vamos lá, vamos seguir. O que importa é que estamos aqui juntos aprendendo com Cristo, né, Raquel? Realmente, eu já fui chamada de muitas coisas. E de Kardec, essa vai ficar pra coleção, viu, amigo? Você vê como eu estou bem. Mas vamos lá, vamos seguir. E outra forma que você tem de participar deste nosso programa é o facebook.com/TV Mundo Maior. Aliás, como já fizeram um monte dos nossos amigos, a Rosa Fávero, o Mário Brits Mendieta, a Miriam Heisman. Que alegria, como faz bem a alma ouvir os ensinamentos do Evangelho. Que Deus abençoe a todos nós. Amém, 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 Miriam Heisman. Adriana Aguiar, bem-vindos ao meu lar, coisa boa. Neide Miriam, um ótimo estudo para todos nós, minha querida. Nossa querida Genicil, Silva, com prazer que te recebemos, né? Que maravilha, não tem como não receber Jesus de uma forma muito prazerosa, né? E quando o Evangelho entra na nossa casa, é o Cristo que está entrando. Valquíria Ferreira, boa noite. Luiz Gomes da Silva também deixa o seu boa noite. Ele que é de Joinville, Santa Catarina. Verônica Farias, ela que é de Sorocaba. Márcia Medeiros e mais um monte de gente boa. Então, faça como eles aqui, acessa facebook.com/TV Mundo Maior. Clica ali na janelinha, deixa o seu comentário, a sua crítica, o seu elogio, a sua sugestão. E, por favor, curta, comente e compartilhe. Não importa de que forma você vai curtir, comentar e compartilhar. Até falar mal. Quer falar mal da gente? Fala. Mas comenta, porque isso é muito importante, porque isso ajuda a fazer com que este trabalho possa chegar à maior quantidade de pessoas, né? É uma caridade que você estará fazendo a pessoas que muitas vezes precisam de uma mensagem como essa, né? Nós estamos na época, né, Raquel, dos transtornos psíquicos, né? A indústria farmacêutica está muito feliz com o nosso amado Brasil, afinal de contas, estamos na época aí das soluções milagrosas encontradas nos comprimidos, né? Está cheio de gente que está precisando conhecer, não um comprimido, mas a cura para os nossos males, que é o nosso amado Evangelho, não é isso? Exatamente, é o código da alma em que mora essa sementinha aí plantada, né? Na nossa intuição, na nossa consciência, quando você vai no Livro dos Espíritos, a gente tem essa famosa pergunta e resposta lá, muito bem clara, né? Onde estão gravadas as leis de Deus, e a resposta muito clara é a nossa consciência.
A busca de si mesmo ainda bem aumentou, as pessoas estão tentando realmente, né, André? Eu vejo um movimento muito interessante. E quando a pessoa se encontra, ela encontra as palavras realmente de Cristo a todo momento nessa crescente, né? Isso é um preencher de vazios muito importante num período em que a gente tá passando por esse mal do século, que é a falta de sentido, né? E é pela falta de sentido que a indústria realmente farmacêutica, como você falou, adora, né? Que é o momento de ganhar dinheiro. As pessoas realmente, muitas, elas vão atrás da pílula e esquecem de realmente buscar a pílula para a alma, buscando respostas realmente que satisfaçam. Então, a pílula, ela resolve de modo até passageiro, mas entorpecendo os nossos sentidos, né? Enquanto a gente entorpece, a gente não resolve. O evangelho não, ele traz pílulas que resolvem a nossa vida, né? Se a gente se dedicar realmente a que seja um passo de cada vez, ou meio passo por dia, você vai ver que são providências rumo à nossa cura efetiva, né? E os remédios paliativos, eles são paliativos, eles são alopáticos paliativos que realmente não tiram o mal pela raiz, como se diz. Então, interessante essa analogia que você fez, gosto muito. É, não atua na causa, né? Mas de qualquer forma é bom deixar bem claro aqui que os remédios, inclusive as drogas que são voltadas ao restabelecimento da neuroquímica cerebral, são bênçãos em nossas vidas. Senão parece quando nós falamos assim, nós estamos dizendo que os remédios não servem para nada. Não servem bastante. Mas é como disse a nossa querida Raquel, eles não atuam na causa, eles atuam no efeito, né? E o evangelho vai lá no âmago do problema, né? Olha, quando entrar na nossa cabeça, os nossos problemas estarão resolvidos. Eu já fiz até a medição, viu? A aferição, melhor dizendo, Raquel, para ver se o evangelho caía na cabeça, mas não funcionou. Tem até aqueles evangelhos pockets, né? Mas seria mais fácil, né? Simplesmente abrir e colocar lá dentro, né? Mas a coisa não é tão assim. De qualquer forma, vamos lá. A Melancolia, item 25 do capítulo 5, vamos começar a nossa leitura da noite. Sabeis por que uma tristeza indefinida às vezes se apossa de vossos corações e vos faz achar a vida tão amarga? É vosso espírito, que aspira à felicidade e à liberdade, e que, ligado ao corpo que lhe serve de prisão, consome-se em grandes esforços para libertar-se dele. Porém, vendo que são inúteis, cai em desânimo, e como o corpo sofre essa influência, a falta de energia, o abatimento e uma espécie de apatia se apoderam de vós, fazendo com que vos acheis infelizes, né? Eu até, Raquel, quando cito que para mim aqui as coisas são um pouco distintas, né? Luta é uma coisa, luta é a perda do outro, depressão é a perda de si, né? E esta melancolia que o Kardec nos apresenta, eu diria que é quase algo como saudades do futuro, né? Como assim saudades do futuro? Nós vivemos a experiência espiritual, nós já estivemos na espiritualidade, o nosso verdadeiro lar, né? Nós vivenciamos naquele ambiente, né? Liberdade que nós não alcançamos com este corpo, presos à gleba terrestre, né? Conhecimentos que não nos chegam em virtude de todos os sentidos que gritam quando nós estamos presos à matéria, né? Então, nós quase que temos essas saudades do futuro, ou seja, essas saudades de quando nós chegaremos de novo na espiritualidade e encontraremos as pessoas que nós amamos, né? Não sei, é isso que eu penso, Raquel. O que que você pensa sobre isso aí? Eu sempre tive essa visão aqui dessa melancolia, beirando mesmo quase. É uma mistura de conceitos, na verdade, porque na época não se falava em depressão também, né? Na época, dessas mensagens trazidas para aquela sociedade, raciocinar sobre, era muito comum, até há pouco tempo na nossa história. Lembro, pequenininha, ouvindo minha avó falar na época dela: nossa, fulano morreu de tristeza. Quando, na verdade, já era a depressão que a gente conhece hoje, né? O problema é que é uma cadeia, é uma crescente, né, André? A gente, às vezes, numa régua de emoção, por assim dizer,
fica difícil a gente detectar o passo da tristeza quando ela vira depressão. É claro que a depressão já é uma consequência mais grave, como você falou, mas uma coisa desse parágrafo me chama a atenção, que ele fala, quando isso acontece, há uma espécie de abatimento e apatia, né? Um esvaziamento em que a pessoa se acha meio que infeliz. A depressão também ela causa isso. Eu sempre vi isso meio que com um pezinho na depressão mesmo, sabe? Por falta de conceito na época, talvez, de vocabulário. Mas quando você fala da saudade da vida futura, acho que quando a gente já nasce, né, já tem aqueles filósofos que brincam com as palavras lindamente, que falam que o choro da criança parece que já é um choro do reencarne, né? Ah, meu Deus, tudo de novo, né? Mas é uma sensação daquela vontade do retorno para a vida futura. A gente carrega meio isso no nosso inconsciente, com certeza, né? E de certa forma, pensando só por esse lado, a gente sente meio que o corpo pesado, aquela ideia do escafandro prendendo a gente aqui e tudo mais. Por outro lado, a gente também, nessa parte, não pode esquecer que a gente não pode pegar só essa partezinha do evangelho e falar assim: puxa, se a vida futura é só lá, eu não tenho nenhuma oportunidade de felicidade aqui. É aí que a gente cai num grande erro, de repente, por achar que aqui a gente também não pode ter nenhuma oportunidade de ser leve, ser feliz, ainda que preso no corpo. Eu acho que a gente tem que ressignificar também um pouco essa vivência, porque para mim, quando essa melancolia bate, quando eu falo, ai, que saudade de quem já se foi, no luto, como você, por exemplo, falou, ou a que vontade de estar lá logo na colônia, né, desfrutando das melhores energias, ai, da leveza, do ar, eu já falo, opa, mas espera aí, eu estou aqui, enquanto estiver aqui, é o que tem para hoje, vamos sorrir, né? É isso que é a aflição, né, que o Cristo no, nos recomenda, né? Bem-aventurados são os aflitos quando percebem que a aflição tem uma razão de ser, né? Que esse processo em que nos encontramos não pode ser apressado, né? Ele tem que ser vivido, na medida de cada dia, né? Como diz mesmo os nossos irmãos do Alcoólicos Anônimos, só por hoje, vamos viver só por hoje. Se a melancolia nos visitou hoje, então vamos viver esse sentimento, deixar ele passar, né? Procurar nos conectarmos com o bom e com o belo, que há muitos exemplos, de bondade, de beleza no planeta que nós nos encontramos, que aí fica um pouquinho mais fácil da gente enfrentar as dificuldades da vida, né? Até porque, existe uma historinha, né? Porque todo mundo, é muito provável que todo mundo que está nos acompanhando já viu, que é aquela famosa historinha da lagarta, que rasteja, depois se envolve em seu casulo e um jovem observa aquele casulo, vê que ali dentro tem uma vida, né? E aí ele resolve auxiliar aquela vida a vir para fora e rompe as paredes do casulo. Sai dali uma bela borboleta, entretanto, uma borboleta fadada a nunca voar, porque justamente romper, né, com as paredes do casulo é aquilo que fortaleceria as suas asas para voos mais altos, né? Então daí a importância de nós vivermos, estes momentos, mesmo esses momentos dolorosos quando, nos visitam, nós buscarmos forças para vencermos esses momentos. E quantas vezes, né, Raquel, sentimentos de grande melancolia nos visitaram e nós seguimos adiante. Quantas vezes nesta e em outras encarnações nos magoaram, nos chatearam, nós perdemos, entre aspas, pessoas que nós amávamos, nos traíram? Quantas vezes nós perdemos emprego, ficamos doentes, morremos, renascemos e eis-nos cá, né? Então, que tenhamos essa ciência de que quando um sentimento como esse nos visita, ele é passageiro, né? E eu achei muito rica a sua participação, Raquel, em mostrar que é possível viver momentos, de vacina contra a melancolia, ainda que presinhos na matéria, né, Raquel? Olha, André, eu vou falar por mim. Eu faço esse exercício todo dia, todos os dias. Porque como você falou, as lembranças, né? Se a gente for parar, você falou assim, nossa, quantas vezes nós fomos traídos, nós fomos chateados. Toda vez que você falou, a cada palavra vem um sentimento. Eu falei aqui dentro já, opa, Raquel, para, seu pensamento é rápido, não precisa lembrar disso. Então vamos lembrar do que é bom. Em uma fração de segundos, falando com você durante o programa, eu já lembrei disso. Então todos os dias é um exercício que eu procuro fazer. Não é fácil, nem sempre eu consigo,
Mas eu sinto que a melancolia, ela traz aquela sensação de infelicidade, como o evangelho traz, e uma falta de si, um vazio muito grande, né? E até o vazio eu sei que existe no universo para um propósito, que é ser preenchido. Então, eu acho que a melhor forma da gente combater dia a dia a melancolia, ou qualquer sentimento nesse sentido, é preenchendo vazios. Com o quê? A gente pode usar a nossa criatividade. Claro que, em primeiro lugar, a gente já tem o evangelho na mão. Claro que a gente pode pegar o evangelho e praticar, que é melhor ainda, mas através disso buscar prazer na vida, de buscar o belo, de treinar os olhos para o que é bom, fazer o que gosta é uma ótima saída também. Que eu sinto, André, que quando eu faço o que eu gosto, Deus se aproxima de mim. Eu não sei se você sente assim. Eu sinto que quando eu não faço o que eu gosto, Deus fica fraquinho, longe de mim, fica até longe de eu fazer até uma prece para alcançá-lo. Mas quando eu faço alguma coisa que eu gosto, por exemplo, estar tá aqui com vocês agora raciocinando sobre isso, eu sinto ele tão grande dentro de mim que não dá nem tempo de sentir vazio. Por mais que eu tenha motivos para ter melancolia, então, apesar da dor, isso cresce de modo a não cair nesse engodo, que é um engodo, né? É uma cilada. A tristeza é uma cilada. A gente tem que tomar cuidado. É, tem que tomar muito cuidado para não ser envolvido, né, com esses sentimentos e acabar colocando a nossa encarnação em risco, né? Mais uma vez, é importante a gente repetir isso, né? É normal nos sentirmos de vez em quando melancólicos. Isso é absolutamente natural e não requer nenhum, muitas vezes não requer um tratamento propriamente dito, mas é só uma condição passageira, né? E aí nós temos ali o recurso da prece, nós temos o recurso de uma boa leitura, de ouvir uma boa música, de assistir um bom filme, de conversar com alguém que nos ama e que nós amamos, se nós sentimos falta dessa criatura naquele instante que nós precisamos, aí tem uma outra criatura que está disponível 365 dias por ano, 24 horas por dia para ouvir as nossas lamentações, né? Aliás, tem umas tantas, né? Tem Deus, tem Jesus, tem os espíritos amorosos, tem o nosso mentor, ou seja, sempre vai ter alguém para nos socorrer quando a gente levantar a mãozinha assim, o dedinho, e falar assim: ó, não tô aguentando mais, manda um Simão Cirineu para mim, ele chega e a gente aguenta seguir um pouco mais adiante. Vamos agradecer aqui alguns queridos amigos e irmãos, alguns que, coitados, eles estão sendo enganados, viu, Raquel? Olha só, o nosso querido, quem é? Deixa eu achar aqui, que, coitadinho, ele falou assim, ó, deixa eu achar, cadê? Bom, deixa, aqui, ó, a nossa querida Janete, que é de Itanhaém, ela diz aqui assim: a Margarete é uma pessoa muito paciente, não se preocupa, não se preocupe, ela nos atende muito bem, é uma atriz, Janete, ela está atuando. Brincadeira, a Margarete é isso tudo e muito mais. Aliás, aqui só tem gente boa, aqui na Fundação Espírita André Luiz, até parece, né? Maria Esther de São Paulo mandando um boa tarde, agora já é boa noite, né? Porque ainda fazem tanta confusão com regeneração, sinais dos tempos e transição planetária. Pois é, Maria Esther. Na verdade, estamos nos regenerando. Os sinais dos tempos são ricos em nos dizer que essa regeneração está em curso, e assim como estamos também nessa transição. Aliás, esse ano, né, Raquel, marca, pelo menos é o que nós esperamos, é o que nós acreditamos, né? E é uma crença baseada em razão. Esse ano marca um período de transição, ainda que seja a transição só para aquele famoso novo normal que eu não aguento mais escutar, mas ainda assim é um período de transição, né? Sem dúvida. É curioso, né? O ser humano ele espera tanto um momento de transição e tal, e a gente esquece que a gente transita todos os dias, né? As nossas células mudam todos os dias, e assim são os tempos, e assim são as gerações. Cada geração traz uma característica muito interessante, muito marcante. E agora, especialmente na transição da tão esperada regeneração, que ainda vai levar um tempo, eu acredito, né, André? Não sei você, mas ainda tem tempo para acontecer. O mais importante é que esse ano de 2020 foi bastante característico. Falando em sensibilidade no campo da mediunidade, os mais atentos conseguem sentir isso no próprio corpo. Eu não sei você, mas tem alguma coisa diferente no ar.
Eu não sei explicar o quê, converso com outras pessoas que sentem também, eles falam assim, é, tá diferente mesmo, né? E a gente precisa ficar atento ao que isso quer nos trazer, qual é esse chamamento para evoluir junto. Porque até o Kardec disse, né, nas considerações iniciais do Evangelho, de que o efeito evolução é como maré, né? Se a gente não está pronto para acompanhar a evolução, a maré, a correnteza arrasta e deixa a gente para trás. Então é bom que sejamos atentos a isso, estudando sempre, observando, vigiando e orando também, como Jesus nos disse, para que sejamos preparados então para isso. É isso aí. Vamos ler mais um trechinho do nosso Evangelho de hoje. Acreditar em mim. Resiste com energia a essas impressões que vos enfraquecem a vontade. Essas aspirações por uma vida melhor são inatas no espírito de todos os homens. Mas não as procureis neste mundo. E agora que Deus vos envia seus espíritos para vos instruir sobre a felicidade que ele vos reserva, esperai pacientemente o anjo da libertação que deve vos ajudar a romper os laços que mantêm vosso espírito cativo. É interessante, Raquel, boa parte das vezes que eu estudei este trecho aqui da Melancolia, e eu posso dizer que eu estudei ele umas tantas vezes, né? Eu sempre entendi que quase todas as vezes que eu estudei esse trecho, eu sempre entendi como uma coisa assim, ó, calma, que a felicidade mesmo é só quando voltar para a espiritualidade e tal. Mas dessa vez, quando eu estava preparando aqui o texto, né? E aí, quando a gente vê aqui assim, ó, esperai pacientemente o anjo da libertação que deve vos ajudar a romper os laços que mantêm vosso espírito cativo, né? Cativo ao quê? Ao corpo, Exato. né? Ou cativo à visão estreita, né? Do mundo material e dos prazeres mundanos que esse mundo nos apresenta. Ou seja, a partir dessa visão, é perfeitamente possível que nós tenhamos condições de, desde já, romper os laços que nos mantêm como espíritos cativos, né, Raquel? Eu achei maravilhosa a sua colocação, André. E olha que legal, né? Não importa, olha, por mais esforço que a gente faça de estudar, reestudar, ler, reler, se a mente não está pronta realmente para essa nova visão, a gente lê o texto e não enxerga tudo o que ele tem para dizer. É impressionante. E você veio trazer uma coisa que é muito importante para mim nessa leitura, porque eu ficava assim, eu falei, nossa, se essa felicidade toda está na vida espiritual que me reserva, então é muito mais gostoso do que essa felicidade que eu já tenho. Sim, porque se você me perguntar, André, se eu sou feliz, sim, eu sou feliz. A minha vida é perfeita? Não, não é. Sofro, sofro, mas ainda assim eu posso dizer que eu sou uma pessoa feliz porque eu faço esse treino. Então eu falo, puxa vida, então quando eu estiver lá, vai ser mais feliz ainda. Que bom, que uau, vai ser isso, né? Mas nessa leitura, essa é a melhor interpretação que eu guardo no meu coração. É a que você deu agora, né? É o Espírito que é consolador e libertador, não é o Espírito consolador? Ele vem consolar nossas dores e nos libertar já, desde já, desses pontos de vista de achar que tudo tem que ser dor, que tudo tem que ser sofrimento. A reforma íntima é para acontecer quando? Né? Até todas as palestras que eu já ouvi no meio espírita sobre reforma íntima é no sentido da gente fazer alguma coisa agora, não esperar só quando a felicidade for futura apenas. Então, que lutemos por isso hoje. Que essa libertação aconteça enquanto nós vivos estamos nessa maravilhosa experiência, porque realmente viver é bom, e eu não estou falando isso para convencer, não. É porque eu realmente acredito que nós viemos aqui para sermos felizes. Senão, não faz sentido a justiça e a bondade de Deus. Faz para você, André, ele colocar a gente aqui para sofrer? Para mim, eu não faz o menor sentido. Não, não faz sentido algum, né? E quando a doutrina dos espíritos ela propõe, né, essa junção de ciência e filosofia para poder explicar os grandes enigmas existenciais humanos, e entre esses enigmas, muitas das coisas que Jesus falou e que por aquela época nós não compreendemos, né? É preciso também. Já que temos que acompanhar a ciência e a filosofia é farta em nos trazer material acerca da grande furada que é a procrastinação, né? Que é a procrast... Ou melhor, ou palavrinha difícil, pros
E agora não vai sair de... Procrastinação, procrastinação, né? Que é aquela capacidade que todos nós temos e exercemos com excelência de ir empurrando com a barriga e deixando para resolver depois. Por que que eu estou falando aqui disso? Porque seria muito bom que nós não procrastinássemos mais a nossa felicidade. Que nós, de fato, buscássemos a nossa felicidade agora, desde já. Claro que não pode ser uma felicidade baseada em Alice no País das Maravilhas. Precisa ser uma felicidade daquilo que é possível, daquilo que pode ser alcançado, daquilo que compete a nós buscarmos, né? Aí fica um pouquinho mais fácil, né, Raquel? Nossa, tudo mais simples, tudo que é difícil vira simples, o complexo vira fácil, né? A felicidade possível é aquela que faz sentido para cada um. O problema é que até agora a gente buscou felicidade em tudo que estava fora, e aí vai um pensamento da filosofia, né? O pensamento filosófico, ele trabalha com ideais, né? Ideais maiores, ideais elevados. Então, toda vez que a gente busca esses ideais, a gente busca o que faz sentido para nossa alma. Enquanto a gente não procurar satisfação de preencher a nossa alma com o que faz sentido para a gente, né, a gente vai estar nesse vazio imenso e sem fim, né, André? Que a felicidade que funciona para você não necessariamente vai funcionar para mim. Então, em vez da gente se preparar, a gente muitas vezes se compara e compra a ideia errada que vendem para a gente, que felicidade é isso e aquilo. Então, cada um tem que ir em busca da própria felicidade possível. O Chico sempre dizia isso, né? Se você trabalha com os seus recursos, com as suas posses, com a sua felicidade possível, o seu espírito então é leve, é feliz, é pleno, né? Então, faz todo sentido. Quando a gente se permite preencher dessa simplicidade de ser feliz, e a gente experimenta dessa leveza, a gente olha para trás e não quer ser mais o mesmo, não. Aquela Raquel ranzinza, sabe, André, que reclamava de tudo. A gente passa a valorizar outras coisas com mais prazer. Prazer pelo minuto, prazer pela hora, e de poder saber que Deus é por nós na nossa vida o tempo todo. É maravilhoso sentir isso. É isso aí. Vamos agradecendo ao senhor Ivanir, que é de lá de São José do Rio Preto, Angela Freitas, de Mundo Novo, na Bahia, o pessoal que nos mandou o WhatsApp aqui. O nosso querido Elisvan Lopes da Silva, que é da Vila Propício, que fica em Goiás, agradecendo esses nossos queridos irmãos e a todo o povo goiano. A Margarete, bom, já falei, né, da Janete, que foi enganada aqui pela Margarete, mas tudo bem. A Luzia Estulano de Abadia dos Dourados, que fica em Minas Gerais. Boa noite, André e Raquel. É muito bom tê-los em companhia todas as tardes. Melancolia de vez em quando sentimos. Temos que nos vigiar, como disse o Cristo. Orai e vigiai. É isso aí. Nossa querida Luzia de Abadia dos Dourados, em Minas Gerais. Nosso querido Geraldo e Lucélia, lá de Itanhaém. A Soque de Bom Clima. A Graça do Mato Grosso vem desejando ir. Boa noite, paz e luz a todos, né? E o Luiz de Santo André, ele faz uma pergunta aqui para você, Raquel. Olha só. Ótimo tema dessa noite. Raquel, qual cor podemos mentalizar ou visualizar para a melancolia? Mas será que ele está dizendo para ficar melancólico? Não, acho que não, né? Para não ficar melancólico, né, Luiz? Certamente. Luiz, é de onde, André? O Luiz é de Santo André, aqui do ABC Santo André. Paulista. Luiz está sempre acompanhando o nosso programa aqui. Gratidão, Luiz, querido. Que bacana. Luiz, um abraço para você, querido. Obrigada pela sua companhia no programa. Quando a gente fala de cromoterapia, há várias formas de aplicação. Então, para encurtar bem a história e te dar uma indicação mais eficiente nesse momento que a gente tem de tempo, quando a gente sente que está assim, meio down, querendo ficar mais tristinho, cores de equilíbrio como verde, se você colocar uma lâmpada, tá, que ilumina o teu ambiente ali, ficar meia horinha em contato visual com ela, fazer uma meditação, uma prece, o que quer que te coloque em contato com você e com Deus. Outra cor legal, o rosa, tá? Evita tons muito assim azul ou cores muito fechadas, que isso tendem a deixar a gente mais prostradinhos, entendeu? E depois do verde, depois do rosa, tenta um amarelinho e um laranja, porque eles são meio que um tônico da alegria para motivação do nosso cérebro. Tudo isso eu digo com base em estudos científicos, tá? Da psicologia das cores, são as linhas de pesquisas que comprovam esse contato visual, e isso geram descargas hormonais bastante interessantes de bem-estar e felicidade dentro da gente. Tá? Então, meia horinha de verde,
uns 20 minutos de rosa e na sequência 10 minutos de amarelo ou 10 minutos de laranja. Faz a experiência e depois me conta como você se sentiu. Eu tenho certeza que vai se sentir bem, mas gostaria de saber, tá bom? Um beijo. Raquel, nós vamos precisar puxar duas orelhas aqui. Nós vamos precisar puxar a orelha da Lúcia e vamos precisar puxar a orelha da Mércia, né? A Lúcia é de São Simão, em São Paulo, e a Mércia é de Uberaba. Bom, vamos ler a mensagem da Lúcia. Gratidão a esse evangelho, adoro vocês. Hoje estou um pouco melancólica, amanhã tenho que passar por uma biópsia, pedindo muita proteção ao meu anjo de guarda e mentores de cura, que eles nos fortaleçam, gratidão sempre, né? E já a nossa querida Mércia diz assim: hoje em especial estou muito triste. Há 3 anos luto para voltar a andar por um acidente. Também minha mãe foi para o mundo espiritual em 2 meses, né? Agora, falando a verdade, brincadeiras à parte, é absolutamente natural que essas pessoas se encontrem em algum estágio de melancolia. É absolutamente natural, né? Caso você vai fazer um exame como esse, você não tiver nenhuma preocupação, realmente é que algo não está muito bem. Agora, o que que a gente pode dizer? É que se você levar em consideração aquilo que Paulo falou, tudo concorre para o bem dos que amam ao Senhor, né? Então fica um pouquinho mais fácil de compreender que você vai ser muito bem atendido e vai dar tudo certo, não tenho dúvida nenhuma, minha querida Lúcia. E já a nossa querida Mércia, que é de lá de Uberaba, né, que está lutando para voltar a andar, e dizendo que a mãezinha dela partiu faz 2 meses para a espiritualidade. O que que nós podemos falar aqui para a nossa querida Mércia, Raquel? Eu vou falar, André, uma coisa que funciona para mim. E quando a coisa é com a gente tenta às vezes se enganar, mas eu vi que se enganar não é a melhor saída, porque isso é hipocrisia. Então também não quero ser assim com a Mércia e com a nossa outra querida irmã que nos acompanha. Eu nunca vi que a dor, o medo, a desesperança era a minha melhor companhia. Eu tive a dor, a desesperança e o medo como minha companhia por muito tempo. E o desespero sempre foi maior. Eu deixava a fé no desespero ser maior do que a fé em Deus. E um dia um amigo virou para mim, num momento de muita angústia, e virou: Raquel, você acredita ou não em Deus? É lógico que eu acredito, e era um lógico tão orgulhoso, sabe? Mas você está duvidando da minha fé? Como quem quer dizer, você está duvidando que eu acredito em Deus? Quem é você para duvidar disso, né? Então, a partir daquele momento, eu entendi que ele queria dizer, né? Está na Bíblia, né? Se a sua fé é morna, estou a ponto de vomitar, tira a tua boca. Ou crê ou não crê. Se você crê, por que o medo? Não faz sentido, não é algo lógico. É óbvio que ele queria me animar com isso, né? Mas realmente, quando eu percebi que o medo não era a minha melhor companhia, ou a descrença também não me ajudava, então eu tentei substituir isso pelo exercício da minha fé. Eu tenho fé que Deus está à minha frente, às minhas costas, me protegendo, livrando, abrindo os meus caminhos e me sustentando nos meus lados direito e esquerdo. E é exatamente isso que eu desejo que vocês visualizem hoje. O sorriso de Cristo é poderoso. Então, não é para não ter medo, não é para não se desesperar. Óbvio, somos humanos. Mas não tenha essas figuras como companhia o tempo inteiro, senão só piora a situação de vocês, assim como foi para mim. E eu desejo de coração que nesse momento, nesse evangelho, vocês sintam essa leveza e essa renovação para amanhã acordar diferente e a. Uma nossa irmã ir para o exame confiante e a nossa outra irmã não desistir do sonho que ela com certeza há de realizar sob as bênçãos de Deus. É o que eu tenho para dizer, André, é o que eu faria por mim. É Por isso isso, aí, também Mercy faria. Lúcia. Você viu que foi um puxãozinho de orelha bem de leve. Vou mudar esse padrão, vai dar tudo certo. Já deu tudo certo, não é à toa que nós somos filhos de Deus e irmãos de Jesus. Vão querer mais o quê da vida com um pai desse, com um irmão desse? Vamos ficar em paz, daqui a pouco nós vamos fazer as nossas vibrações e nós vamos pensar em bastante saúde, coisa boa, energia, paz, luz. Vocês vão ver que esse cenário vai mudar e vai mudar por vocês, né? Pela força de vocês, né? Como o Cristo sempre falava, a tua fé te curou, que tenhamos fé em nós mesmos, na espiritualidade amiga, no Cristo, no Pai. Bom, vamos ler aqui o último trechinho do Evangelho da noite. Lembrai-vos que tendes de cumprir uma missão durante vossa prova na terra, da qual não podeis duvidar. Seja vos devotando à família, seja realizando os diversos deveres que vos são confiados. Se no decorrer dessa prova, enquanto cumpres a vossa tarefa, desabarem sobre vós as preocupações, os cuidados e os desgostos,
sede fortes e corajosos para suportá-los. Enfreitai-os sem hesitação. Eles duram pouco e devem vos conduzir para junto dos amigos por quem chorais, que se rejubilarão com a vossa presença entre eles e vos estenderão os braços para vos conduzir a um lugar onde não existem os desgostos da terra. Os desgostos da terra, melhor dizendo. Olha, essa mensagem parece que foi para você, hein, Mércia? Você que está falando aí da mamãe que partiu há 2 meses, ó, a mensagem termina aqui dizendo da bênção que é o reencontro que todos nós um dia teremos com os nossos irmãos da espiritualidade maior. É por aí, né, minha querida Raquel? Claro. Todos nós, aspas, perdemos alguém, né? A gente fala perder, que é debatido essa palavra, mas assim, força de expressão. Todo mundo aqui já perdeu alguém, né? Muito querido. E a gente sabe do poder da comunicação pelo pensamento e esse poder que o nosso espírito tem de comunicação com quem já foi. E enquanto esse encontro não acontece, a gente pode sim estabelecer contato, mandando nosso melhor carinho, nossas maiores vibrações e nos fortalecendo para falar: calma, não é agora, mas um dia a gente vai se encontrar com toda certeza. É duro, só o tempo realmente vai administrar melhor essa dor, minha querida, mas força que você consegue. Eu tenho certeza que você sabe disso dentro do seu coração e você vai sair de hoje desse evangelho melhor, se Deus quiser, viu? Não é, eu não vou nem dizer força você consegue, eu vou dizer força você já conseguiu, tá bom? Então vamos lá, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, estamos nos encaminhando aqui para o final do nosso programa. Antes de qualquer coisa, deixa eu fazer um convite a você para que você se torne sócio do Clube Amigos da Boa Nova e auxilie aqui a Fundação Espírita André Luiz nesse trabalho de iluminação de consciências que a Fundação faz através da TV e da rádio. 11-2458-3214 é o telefone do Clube Amigos da Boa Nova. Você vai ser extremamente bem atendido lá pela equipe da Karen, da Simone e da nossa querida Viviane. Eu vou pedir para, por favor, colocarem o telefone na tela. É o 11-2458-3214. Você também pode tirar informações de como se associar com uma quantia mensal ou colaborar espontaneamente, de vez em quando sobra alguma coisa aí, você pode também fazer pelo WhatsApp 11 972 61 0272, 11 972 61 0272, ou através da internet, qualquer dos sites da Fundação Espírita André Luiz, TV Mundo Maior, Rede Boa Nova de Rádio, ou feal.colabore.org, já está na tela. Então, chegamos ao final desse nosso programa, mas antes vamos fazer aquela nossa vibração e aí nós vamos convidando você, meu irmão, minha irmã, caso possa e caso queira, a cerrar os seus olhos. Para que possamos entrar em conexão com o amor que nos é ofertado nesse instante. Nosso Pai nos envia esse amor a todo instante, mas nem sempre estamos receptivos a esse amor. Que nesse instante qualquer sentimento de melancolia possa se afastar de nós, para que nós, espíritos, possamos beber da luz e da paz que nos é ofertada nesse instante. Para o médico Cristo, não há doença sem cura. Não há dificuldade que não pode ser superada. Não há dor que não cesse. Nesse instante, cada um de nós, graças à misericórdia de nosso Pai, recebe o remédio para as nossas dores, para as nossas curas. Mas, principalmente, a força para seguirmos adiante. Cientes de que somos espíritos imortais. Cientes de que tudo passa e que o nosso caminho é a luz. Em
envoltos por este amor. Vamos rogando a Jesus que nos auxilie para que possamos viralizar este sentimento, esta paz, essa luz no nosso ambiente de trabalho. Que possamos viralizar essa luz no nosso ambiente residencial. Que possamos viralizar essa luz entre as pessoas que nos são caras. Te pedimos também, Senhor, por um irmão querido, uma irmã amada, que nós sabemos que está passando por um momento difícil, mas como para Jesus nada é difícil, a solução está logo ali. E o Cristo te abraça, te acolhe, te harmoniza. E por fim, como fazemos todas as noites, te pedimos, Jesus, que cuide dos nossos irmãos da área da saúde, para que possam dar continuidade ao excelente trabalho que fazem para os seus irmãos em humanidade. E assim, profundamente gratos pelo pão evangélico dessa noite, nós vamos pedindo licença a Deus e a Jesus para encerrarmos esse estudo. Que assim seja, graças a Deus. Raquel, querida, uma ótima noite para você. Obrigada, André. Obrigada a todos que nos deram o prazer da sua doce companhia. Um beijo, chuva de bênçãos na vida de vocês e até a próxima oportunidade. É isso aí. E obrigado a você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanhou. O Plantão do Evangelho no Lar volta amanhã às 18 horas. Esperamos que você tenha uma noite abençoada. Beijo no coração. Você acompanhou Plantão do Evangelho no Lar.